No colégio Esperidião Marques. A maior parte da sua vida em casa você trabalhou no Esperidião Marques. Trabalhei com Dona Ludir. Dona Ludir era diretora. O Diretora. senhor entrou com ela lá. Entrei com ela. Você sabia que Dona Ludir foi minha professora. Pois É. é. Então eu entrei com ela lá, trabalhei com ela lá os 4 anos dela. Daí veio o governo de Pedro Chião, Certo. que era do PSD, ganhou. Aí entrei a Dona Deide, mulher de Sandoval. Certo. Ela que veio assumir A direção. a direção. Aí chegou, foi para fora, porque era política naquele tempo, né? Então, política mandava mesmo. Aí nós fizemos abaixo assinado para não sair, mas nada, era política, saiu mesmo. Naquela Aí a Dona época Deide entrou, mudava tudo, né? mas ela achou que eu era da UDN, e eu era do PSD, PSD. Dona Deide. PSD. É. Aí ela começou a me perseguir no serviço. Oi! A Deise, minha perseguida, aí fez a Lídia vir trabalhar, que a Lídia não trabalhava, ela fez a Lídia vir trabalhar. Aí ela não contentou, foi no diretório e deixou a Atila, que era presidente do diretório. Atila Silva. É, mandar eu ir com a Lídia embora. Quando chegou lá, ela falou com o Atila, ela falou, não, como que eu vou fazer uma coisa disso? Porque nós agora ganhamos, agora eu vou mandar ele embora. Falou para ela assim, ela falou, mas então ele é do PSD? Eu falei, pô, ele é meu cabo eleitor da vida. Ele falou, como que eu vou mandar ele embora? Pois aí ela foi lá no grupo, me chamou lá na secretaria e falou, senhor, eu fui para mandar o senhor embora, porque eu pensei que o senhor era da UDN. Mas a Atila falou que o senhor é nosso eleitor. Falei, toda a vida da minha vida, do PSD, não vou ter Se ela ia perder um aliado, né? Mas aí desse dia em diante eu fiquei a primeira o pessoa. senhor lembra quem eram os professores na época? Ah, lembro ainda um pouco. Era Darcy Marcelina, era aquela preta. Leonilda, Leonilda. Não, Leonilda não. Era professora, mas era Leonídia, do. Leonídia. A Leonilda era professora, mas era lá do ginásio. Era do ginásio. Era do Céu que ela era. Ah, era do Céu. Aquela Dona Zurma. Conheceu Dona Zurma, não conheceu? Zuma? Zurma. Ah, vi falar. Eu não cheguei de conhecer. Não, mas Leonardo mora lá em Dona É mãe daquele Lucatelli, engenheiro. Ah, Lucatelli, eu sei. Ah, tá. Pois é, ela era. Lucatelli. Só que a professora naquele tempo era só um período. Nair. Nair, pois é. Nair Fanaia, era? Também. Mas a professora era pouco que era efetiva, né? Porque quando trocava de governo, mandava tudo embora. Então ia trocando de professora. Ficava pouco. Tanto que você vê naquele tá, tempo. Tá, só professores lá. Então, Nair, Fanaia, era da sua época. É, também foi Darcy Marcelina. Lindote, também? Lindote. Lindote, Dona Giroca. Dona Giroca. Gente boa, né? É. De quem mais? Era Dona Amélia, que era diretora, Amélia Ortiz. Amélia Ortiz, cara. Amélia Ortiz é mãe da Cristiane, eu acho. É. Mãe da Cristiane, é. Esposa de Durval, né? É. Durval Lima. É. Mas aí, passagens interessantes assim no colégio, desfile, as escolas naquela época tinha 6 de outubro, né? Tinha 6 de outubro, aquele desfile bonito, sabia? Escolha, coisa, né? E aquele prédio do Esperidião Marques também é uma coisa de louco, de lindo, né? Talvez é. Foi uma época boa, né, senhor Elínio? Uma época boa. Eu dei curso de férias lá. Teve aqueles cursos de férias que teve naquela. Esse que me ajudou muito, esse curso de férias. Teve curso de férias que sabe, eu cheguei a ganhar 6 milhões. Ou naquela época, hein? Naquela época. O que era esse curso de férias? Era um curso, era federal. Quando, nas férias, teve só. Foi 4 cursos, sabe? Teve. Então, quando eu estava entrando esse pessoal de greve aí, né? Certo. Então, as professoras tudo era leigas, né? Que dava. Então, quando era nas férias, vinha eles para ter uma aula dele, né? Certo. Era mês e meio de aula que eles tinham. Então, três vezes eu que peguei esse curso de férias. Uma vez só que o doutor Monteiro botou uma preta daquele Cuiabá lá que pegou o curso de férias. Mas no mais do outro foi eu que peguei esse curso de férias. Legal, hein? Se eu tenho casa hoje boa, esse curso de férias que eu tenho. Senhor Elido, onde é que o senhor morava lá em Cáceres? Morava, não moro. Ah, senhor mora, desculpe. Onde é que o senhor mora? Morou a vida inteira na mesma casa? É quase a vida inteira. Então eu comprei essa casa lá em 68. É, o senhor mora lá ainda. Moro lá, bem ali na esquina de Tiradentes com a Getúlio Vargas. Tiradentes? Bem ali, não tem a funerária hoje de
Pati Silva. Certo. Bem ali. Ah, bem naquela casa, bem na esquina, aquela casa branca, bem na esquina. E os seus vizinhos ainda são os mesmos? O mesmo ainda. Quem que são os seus vizinhos lá? Não, o mesmo não. Hoje já tem, já mudou quase tudo que tinha ali. É. Mas a cidade mudou muito, né? Mudou muito, mas ali tem minha vizinha mesmo ao lado, minha, aquela cabeleireira Mari. Certo. Essa é minha vizinha. Mora na esquina, ela mora assim. Certo. E Cáceres, seu Elídio? Comparando a Cáceres antiga com a Cáceres de hoje. Ah, mas não se pode... Mudou muito a cidade. Eu cheguei ali na, em Cáceres. Esse lado ali do ginásio, ali tudo, quando eu cheguei, tudo era mato. Você sabe que eu tenho uma foto da construção do ginásio? Pois é. Quando eu cheguei em casa, ali tudo era mato. Ali tudo era mato, né? Mato. Aí, onde eu moro mesmo hoje, ali tudo era mato. Era a Estrada da Ressaca. Em Cajatu. Estrada da Ressaca, né? Da Ressaca, é. Que coisa. Hoje é a Avenida Getúlio Vargas. Getúlio Vargas. Coisa, né? Isso, naquela época, seu Elídio, Cáceres era uma cidade forte, né? Um comércio. O comércio, né? Era, o comércio era. Comércio de cada. A avenida, eu estava conversando aqui com o senhor, aquela rua Coronel Farias lá, era uma. Mas por causa do que era o comércio? Era a pecuária. Gleba, né? A pecuária que eu fazia. A pecuária não, é a pecuária, a poaia. Poaia. A poaia que fazia. É, Cáceres teve uma época boa na poaia, né? Poaia era um movimento que. E outra coisa. Não tinha estrada, né? Por isso que tinha duas companhias de aviação, porque não tinha estrada, né? Ou era de lancha ou de avião. É, era até a década de 50 era mais lancha, né? Pois é, era mais lancha. É. E tem umas pessoas lá em casa que são bastante conhecidas com lancha, como o seu Leopoldo Chame, né? Então tinha a Itúria. Itúria, Itúria. Que era a lancha dele. O senhor chegou de viajar na Itúria, não? Cheguei. Para Corumbá? Para Corumbá. Como é que era essa viagem, senhor? Era lindo. Quantos dias? Era 5 dias, 6 dias. Aliás, de descida era 5 dias. Subida era mais, era 9 dias. É, por aí. Mas era uma festa que se ia dele, porque a Itúria cabia 100 e poucas pessoas. É verdade que na embarcação no Itrúria tinha 3 níveis assim de passageiros? 3. 3, né? 3. E mais em cima, o pessoal. Primeira, segunda e terceira. Segunda e terceira. A terceira é quem ia na chata. Ia lá embaixo, né? Ela dormia em rede e tal. É, e os redes ela via. Não, mas já tinha camarote. Ah, já tinha camarote. Casa, ah, tinha camarote. Tinha camarote. Porque tinha as duas, além de ela, tinha duas chatas de lado. Ah, tinha duas chatas para levar mercadoria. A mercadoria. Que show, hein? E também para segurar, porque ela era alta, né? Certo. Então, podia tombar. Tombar, as duas chatas de lado. Nós temos várias fotos do Etrúria. É o seu, inclusive o seu Natalino tem um poema que ele escreveu sobre o Etrúria, muito lindo, né? Então era 6 dias para descer e 9 para subir. Quantas vezes o senhor viajou de Trúria? De Trúria viajei 2 vezes. Viajei eu fui para Campo Grande, né? Eu era militar. Né? Fui para Campo Grande, fui de Trúria até Corumbá, de Corumbá pegava o trem. Não tinha trem ainda. Ah, não tinha trem? Aí pegava o trem e ia pegar lá em Porto Esperança. Que ano que é isso aí, senhor? Eu viajei em 47. 47. Ah, quer dizer que o trem já tinha em Porto Esperança, né? Tinha lá no Porto Esperança. Porto Esperança, depois que foi para Corumbá. Que chegou para Corumbá. Aí o senhor ia de como? De Trulha até Corumbá, de Corumbá pegar a Fernando Vieira, que já era um navio maior. Ah, aí até Porto Esperança. Porto Esperança, aí lá pegava o trem. E quantas horas de viagem que era de Corumbá para Porto Esperança, o senhor lembra? De Corumbá. Era mais perto, né? Não, até Porto Esperança era 12 horas. 12 horas. 12 horas. Né? E de Porto Esperança a Campo Grande era 12 horas. Você 12 horas. 7 horas da noite. Aí você pegava o trem. Pegava o trem. O trem do Pantanal. É. Tempo bom, né, seu Elídio? Tempo bom. Eu cheguei de conhecer o Etrúria. Conheci, eu cheguei de conhecer o Etrúria. Você sabia que aquele navio lá, acho que virou sucata? Não, ele acho que virou não sucata. Virou sucata, não. Ele, o casco dele... Foi... Acho que afundou. Não, o casco dele é uma dessas bacias do Prata. Foi para uma dessas bacias do Prata. Porque, inclusive, o seu Natalino Ferreira Mendes estava tentando resgatar o Etrúria para deixar o Etrúria em Cáceres, como história da cidade, né? Mas me contaram, não sei se é verdade, que eu já tentei descobrir e não consegui,
que o Etrúria, ele afundou em Corumbá. E aí parece que depois tiraram, virou sucata, não sei. Ele tinha se transformado, parece que num barco militar, não sei. Pois é, era. Nem ia falar isso, que ele, era. O casco dele foi para uma dessas bacias do Prato. Isso, é. Então, naquela época, então cabia mais de 100 pessoas. Mais de 100 pessoas. E todo mundo tinha camarote. Todo mundo, não é todo que tinha camarote, não dá camarote, era um pouco na rede. Tinha rede lá embaixo, né? Tinha rede. Ah, você vê que o soldado, por exemplo, quando dava baixa, o soldado, porque vinha, nesse tempo vinha mais, era paulista que vinha. Certo. Era 80, 100 que ia. Ave Maria. Fora a tripulação. O povo que servia lá em Corumbá. Não, que vinha de São Paulo para. Que vinha, para servir em casa. Era só de lá que vinha, porque aqui não tinha gente para servir. Brincadeira. E eu incorporei aqui. Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Estou aqui ouvindo as histórias do seu Elídio. Opa! E é muita história. É? Eu incorporei aqui. Ah. E a bota aqui foi preferida para. Aí o senhor foi para lá. O senhor serviu lá no exército? Serviço. Serviu 5 anos lá. Serviu 5 anos lá. E esses 5 anos para mim foi bom, porque eu servi 5 anos lá. Agora, quando eu estava no serviço aí no Estado, contou 10 anos para aposentadoria. Ah, é. Eu servi no tempo no fim da guerra. No fim da guerra, né? Pega o período de risco, né? É, pois aí contou o tempo dobrado. O senhor chegou de morar na Coricha, não? Não. Mas chegou de ir lá? Destacado. Eu destaquei muito em Bela Vista. Bela Vista. O tempo Bela Vista era de Cássio. Certo. Seu Elídio, e política? Os prefeitos, o senhor lembra dos prefeitos lá em Castro, da sua época? É, verdade. Quem que eram os prefeitos? Eu conheci a partir de Zefão, foi prefeito, doutor Monteiro, foi prefeito? Foi, doutor Fontes. Doutor Fontes. Foi tempo. Hernani Martins. Doutor Nito. Doutor Nito foi prefeito? Prefeito também, aquela que tem ali em frente é o... Humberto, a Humberto? Câmara, bem frente com a Humberto ali na Câmara, aquele aí foi o doutor Nilton que fez. Luiz Ambrósio. É Luiz Ambrósio, aquele casarão, né? É, aquele casarão de Luiz Ambrósio mesmo. É. Mas a casa da linda era a prefeitura, e aquele era o prefeito. João Souto. João Souto. Foi prefeito. Nossa Senhora. Aí, doutor Fonte, foi mais quanta gente prefeito. Doutor Fonte, quanta gente boa, né? Naquela época. Gilberto Garcia. Humberto Garcia. É. Humberto, né? Humberto. Humberto Garcia, lembra. Então, um povo assim histórico na cidade, né? A Cássia tem muita história, né, senhor Humberto? Muita. Qual que é a história mais engraçada que o senhor sabe de Cáceres? Conta uma pra gente aí. História mais engraçada. O mais engraçado era quando era aquela formatura. É. Era uma beleza de colégio. Cada um queria fazer mais do que o outro, aparecer mais do que o outro, fazer a casa de alegoria mais do que o outro. Mas tinha uns desfiles bonitos, né? É, os desfiles eram muito bonitos. Quando o Brasil ganhou o tricampeonato da Copa do Mundo, o senhor morava lá? Morava. Eu lembro daquele desfile. A sua escola participou lá, o Pedro Del Mar, que foi um desfile bonito, né? Você sabe que eu tenho foto daquele desfile? É? Tenho. Eu tenho foto. A Ponte Branca a ali. A Ponte Branca. Uma beleza ali, né? Como que destruíram aquilo lá, esse patrimônio da cidade, né? É uma pena que isso tenha acabado, né? Então... Mas então, naquela época lá, Cáceres era uma cidade assim, pujante, né, economicamente. Naquele a questão das glebas, né? As glebas, quando começou? Começou a greba, tava abrindo tudo lá, o povo ia pro cartório, ia em Cáceres, né? Tudo vinha ali, era um movimento mesmo quando começou a abrir. Porque todo esse pessoal que foi pra greba, tudo o movimento era ali em Cáceres. Em Cáceres. Depois que foi... Eu acho que depois com aquelas divisões, a partir da década de 70, por aí que acabou com a cidade, né? Acabou com a cidade, aí que acabou, porque foi dividindo, foi tirando, foi acabando. Tá, senhor Elídio, e se hoje falasse para o senhor assim, senhor Elídio, o senhor vai ter que mudar de Cáceres? Não, eu até não tenho, daí eles aqui querem... Vai ter os filhos tudo aqui, né? Não, tem que estar repartido um pouco aqui. Está repartido, né? Mas para quem já tem raiz na cidade lá, é difícil mudar, né? Difícil.
Se você pegar, por exemplo, apesar que aqui no CPA a vida aqui é muito parecida com Cáceres, é tranquila. Mas que aqui não é porque está na frente dele aqui, eu estou na casa dele aqui, eu estou na minha casa. É, não, sem dúvida. Bom para mim como ele. Sem dúvida. Casa de filho não tem. Mas então tá bom. Senhor Lido, foi um prazer conversar com o senhor, tá? Ah, eu também lembro. Eu lembrarem de mim. Não, mas é claro que nós lembramos do senhor. É aí.